Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero e desejo que sim. Comigo aqui está tudo bem, graças a Deus. E eu tenho certeza que com você aí também tudo vai ficar bem, tá bom? Sejam bem-vindos de volta ao canal. Hoje eu venho trazer para vocês mais uma produção, tá? Eu estou aqui numa correria bem legal. Tô produzindo peças aí para chamar atenção lá na feira pro Dia das Mães, né? Mas são peças vendáveis o ano todo, afinal de contas. Eu trabalho com pronta entrega e trabalho especificamente com moda casa, tá? Tô querendo aí <laughs> entrar é, em um nicho um pouco diferente do que eu tenho o costume de trabalhar. Tô querendo iniciar uma produção aí em vestuário, é moda verão, tá? Porém, vai ser depois que passar aí esse período do dia das mães. Então, fica ligadinho no canal. Se inscreva se você não é inscrito, compartilhe, deixe seu comentário. Porque vocês verão aqui uma crocheteira é, moda casa, aventurando aí um pouquinho na moda praia, tá? Então, vou produzir algumas peças aí pro verão, sim, pro verão. É, o foco é para ir produzindo, né, de acordo com o meu tempo. Para estar tá expondo lá na feira, eu não sei se eu já vou produzindo e expondo, ou se eu vou deixar essas peças guardadinhas para estar tá vendendo no início do verão. Então, eu já aproveito e já peço aí a opinião de vocês. Vocês acham que eu já produzo já coloco para venda, né? Lembrando que eu sou da Bahia, então aqui não tem muito, assim, inverno, digamos assim. É, eu costumo dizer que aqui na Bahia é verão o ano todo. Então eu tô nessa dúvida se eu já coloco para expor a venda ou não, é, ou se eu deixo acumular as pecinhas e depois eu levo uma quantidade legal para feira, tá? Vamos lá, gente, vamos ao vídeo de hoje. Eu trabalhei com barbante ponta firme, barbante diretamente da fábrica, parceira aqui do canal, tá, na cor vermelho, e também trabalhei no ponta firme na cor branca, número 6, tá? Eu utilizei uma sobra é, do vermelho nessa produção e acabou eu peguei esse vermelho aberto fechado só para estar tá mostrando para vocês e o branco também estava aberto eu trabalhei numa produção aí eu fiz dois trilhos de mesa é, Letícia e fiz a base desse outro trilho de mesa que eu vou mostrar para vocês aqui e ainda tive essa quantidade de sobras tá essa peça meus amores é a primeira vez que eu fiz ela eu sempre tive vontade de fazer, mas eu tinha medo de fazer. Achava que era muito difícil, que eu não conseguiria. Eu tive aquela impressão de que era algo assim terrível para confeccionar. E eu confesso para vocês que eu me encantei. É, a, a primeira partezinha foi difícil um pouquinho. Demorei um pouquinho, né? Acompanhei a videoaula e depois deu tudo certo no final e eu já quero sim produzir mais peças iguais a essa em outras cores, da mesma cor, só que eu fiz só uma, né, de primeiro momento, vou levar para feira porque é uma peça que eu não tenho costume de fazer para feira. Como assim? É uma peça elaborada, mais elaborada. E normalmente lá na feira eu trabalho com tipo de pronta entrega, mais simples, né? Mais rápida de ser confeccionada, para que eu consiga vender num valor mais acessível para as minhas clientes. Então esses tipos de peças elaboradas, eu não gosto muito de estar tá levando para feira, mas eu venho mudando muito a minha visão em relação a isso, tá? As prontas entregas para feira alimentícia. Depois mais para frente eu vou vir com um vídeo falando para vocês sobre isso. É, sobre o fato de eu estar querendo é, levar um tipo de peças diferentes mais elaboradas e também outros tipos de nicho para feira tá bom depois eu vou estar no decorrer dos vídeos eu vou estar conversando com vocês sobre isso então vamos lá né a minha peça ela já está em andamento né falta só fazer a colagem e a aplicação e eu vou começar pela primeira parte, eu aconselho vocês. <laughs> Gente, eu gosto sempre de começar pelo que eu acho mais difícil numa peça. Ou mais demorada, tá? Por exemplo, se eu vou fazer um jogo de cozinha, eu gosto já de iniciar a produção pela passadeira. E assim sucessivamente. Então eu fui fazer esse trilho. É o trilho de mesa Mega Rosa. Como eu falei pra vocês, nunca tinha feito uma Mega Rosa na minha vida. Essas folhinhas aqui eu acho que eu fiz uma vez também só. E eu tinha até essa folhinha aqui, eu tinha um pouco de, de, de receio em relação a ela. Só que eu peguei a videoaula da Vanessa Marcondes. E eu achei a forma que ela ensinou maravilhosamente bem. Tá? Eu vou deixar o link aí da videoaula dela, mas também tem a videoaula da professora Nanda, eu não cheguei a olhar a videoaula da professora Nanda, eu coloquei assim, é, Mega Rosa em crochê e a, peguei a primeira videoaula que apareceu na descrição para mim e foi a da professora Vanessa, tá? Então, assim, o que eu achei de difícil, de complicado, é, eu vi que na da professora Nanda não tem, talvez eu faça a próxima acompanhando a videoaula dela é o tal do pontinho caranguejo, gente, que tem aqui na, na no final das pétalas que volta pra trás, sabe? Isso aqui foi o que eu achei difícil, confesso para vocês, foi o que eu mais achei difícil na confecção da, da mega rosa. Normalmente, meninas, eu vejo muito essas mega rosas sendo feitas. É, no barbante de rico, né? Esse aqui não é o de rico, esse é da, da crocheta, não é o barroquinho. Mas eu vejo muitas meninas fazerem no barroco. Claro, fica linda, fica esplêndida, mas faz com que a peça fique ainda mais cara, o preço de custo dela, né? Porque essa mega rosa aqui, ela pesou em média 150-160 gramas no barbante que eu trabalho e na tensão do meu ponto. Então, para mim, confeccionar duas mega rosas, se eu fosse utilizar o barroco, eu teria que comprar o de 400 gramas que aqui na minha cidade custa o preço de um rim então ficaria muito mais cara a minha peça né então eu resolvi fazer com o barbante que eu trabalho mesmo que é o barbante ponta firme e eu acho que ficou perfeitamente linda tá eu não não tá dando para vocês verem aí o tom real do vermelho, ó, infelizmente, mas me acompanhe nos vlogs da feira que vocês verão essa peça exposta lá e vocês verão aí a real cor do vermelho, tá? Tá muito lindo. Nas folhas eu utilizei o crochete da folha, tá? Que é o que eu tenho aqui para uso e revenda na minha cidade e eu trabalhei aqui com seis é, flores. Seis folhas em cada flor, tá? Então, eu fiz a minha primeira. Gente, eu demorei três horas pra confeccionar essa primeira, acompanhando a videoaula. E a segunda eu já fiz de boa. Fiz até lá na feira mesmo, sabe? Trabalhando lá, vendendo salgado e confeccionando. Porque aí eu já não precisava ficar ligadinha na videoaula. Então, eu fiz aqui as duas flores e deixei pronta. Fui pra confecção da base do trilho, tá? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu não, não sabia qual base de trilho eu utilizaria. Eu tava vendo aí uns trilhos muito elaborados e eu não queria fazer uma base muito elaborada, porque é para vender lá na feira e eu não queria muito elaborada, né? Já bastava que a mega rosa. Aí eu estava no YouTube acompanhando as amigas e eu vejo todos os dias os vlogs da Lucineia. Se você não conhece ela, ela é lá do canal Vista-se Bem. Ela tá sempre aí nos comentários e ela fez justamente no dia que eu finalizei a Mega Rosa, ela mostrou um vlog que ela finalizou um trilho de mesa Mega Rosa que ela estava confeccionando. E ela utilizou uma base, bem essa base aqui, Tá? Eu acho que a dela é um pouquinho diferente. Não sei se é mais, mais estreita, eu não sei. Eu acho que aqui no início que é diferente, mas foi essa base em si, tá? Eu não procurei no YouTube, eu vi só no vlog da Lucineia, e fiz aqui, adaptei pra mim, tá aplicando essa mega rosa, essa base. Confesso pra vocês que ela não ficou muito grande, tá? Deixa eu tentar medir aqui essa base. que minha mesa é tão pequenininha, meninas. Ó, ela ficou medindo. A base eu fiz no barbante branco com vermelho, tá? Ela tá medindo 88 centímetros de comprimento. Então, eu acho que não ficou assim tão pequena, não. Porque aí, com a mega rosa, meu trilho vai ficar mais ou menos um metro, 1 metro e pouquinho. Por 40 centímetros, tá? E eu fiz aqui, ó, como que funciona essa base, gente? Eu fiz aqui, ó, cinco pontos altos, tá? É três correntes cinco pontos altos, três correntes e vai pulando três na base, certinho inicialmente. Se eu não me eu não me lembro a quantidade de correntinhas que eu iniciei, gente, mas ele ficou aqui com seis bloquinhos de cinco pontos altos. Então é fácil. Você vai somar aqui ó, cinco, dez, quinze, vinte, vinte e cinco, trinta, trinta e três, trinta e seis, trinta e nove, quarenta cinco correntinhas mais Eu acho que foi cinquenta 50... 42 correntinhas. Eu acho que eu fiz com 46 correntinhas, se eu não estou enganada, tá? E volta na quarta. Por aí. Mas é fácil vocês conseguirem. E aí nas próximas carreiras, ó. Uma carreira você faz as três correntinhas, né? Dá o um espacinho pro próximo bloquinho. Na carreira seguinte, você faz uma correntinha, prende com ponto baixo e faz uma correntinha. Depois que eu finalizei essa base, andando por aí no YouTube, eu vi uma videoaula se eu não me engano acho que é trilho de mesa rendado que tem essa base ou bem parecida assim nessa distribuição e aí eu vou deixar o link para vocês aí caso vocês também queiram fazer o de vocês com essa base tá ou outro modelo de trilho de mesa já o barradinho eu tô trabalhando aqui eu tô simplesmente viciada nesse bico que é o bico falso russo lá do canal da Lore eu tô utilizando nos meus tapetes, nas minhas capas de galão de água, nas minhas capas de botijão de gás. E aí eu coloquei aqui também no trilho de mesa da Mega Rosa. Eu fiz nas duas laterais, não coloquei aqui, ó. Aqui eu fiz só pontos baixos, por quê? Porque aqui vai ser aonde vai ficar a minha aplicação aqui da Mega Rosa, tá? Então o que tá faltando aqui para finalizar esse trilho é somente colar, ó, colar a Mega Rosa numa ponta. E colar outra mega rosa na outra ponta. Mas, como eu tô muito corrida aqui, eu vim logo mostrar aqui para vocês antes de fazer essa aplicação. Eu não sei se eu vou colar e costurar ou se eu vou só colar. Ó, gente, tá ficando, vai ficar aqui pra baixo 20 centímetros, tá? Então, 20 centímetro de um lado, mais 20 centímetro do outro, 40 centímetros. Com é, 80 centímetros da base. Meu trilho de mesa vai ficar com 1,30m. Então, ficou assim um tamanho perfeito, tá? E a quantidade de carreiras que eu fiz desses bloquinhos. Eu vou contar aqui pra vocês. Eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Sessenta, sessenta e um, e sessenta e três carreiras, meninas, eu fiz de ida e volta, tá? Para que o meu trilho fique aí na medida aproximadamente de um metro e trinta. E agora, Poliana, por quanto você vai vender essa lindeza? Gente, eu vou colocar lá na feira, inicialmente, tá? No valor de cento e reais. Esse vai ser o meu valor de venda, cento e reais... É uma peça trabalhosa, sim. Vale muito mais, muito mais. Eu sei disso. Não é porque o meu barbante, ele é mais em conta, né? Não é por isso que eu tenho que estar tá diminuindo o preço. Mas, gente, é porque eu trabalho em feira alimentícia. E é muito difícil eu conseguir vender uma peça assim, a mais de 100 reais, tá? Eu vou confessar isso para vocês. Mas é uma peça nova, né? Uma novidade maravilhosa. Ó, eu vou pesar aqui, colocar tudo junto para vocês verem. Eu pensei em pedir 150, mas eu vou deixar 120 reais. Eu acredito que as próximas peças que eu for fazer desse modelo, olha, gente, menos de um quilo no total, tá? Vai ser mais rápida para mim confeccionar. A base foi rapidinho, eu só demorei um pouquinho na primeira mega rosa, tá? Então, aqui, se eu tenho menos de um quilo, eu trabalhei praticamente com barbante ponta firme, né? É só o verde que foi é, o mesclado, mas também eu paguei um preço bem legal nele. Eu vou colocar o preço de um quilo de barbante no meu valor de custo, que é o quê? R 20 reais. Então, olha, para confeccionar esse trilho de mesa, eu tive em média R 20 reais de custo no barbante, tá, gente? E eu vou estar tá vendendo a 120 reais. Então, para mim, é uma lucratividade muito boa. E essa questão de lucratividade, gente, ela é boa, o que é bom para você, tá? Se tá bom para você, se você acha que tá legal, pronto. É a precificação perfeita, correta para você trabalhar. Não se espelhe em precificações de outra colega, porque são realidades... Totalmente diferente, tá? São bem diferentes, como eu falei para vocês. Se eu tivesse trabalhado nessa Mega Rosa com o Barroco, eu não poderia vender a 120 reais de forma alguma, porque o meu custo aqui estaria bem mais alto do que 20 reais, tá? Mas eu trabalhei com barbante comum, paguei um, no preço dele bem mais em conta, então eu consigo sim estar tá vendendo esse tipo de peça. Com valor mais acessível. Então, de 100 a 150 reais, para mim aqui seria um valor legal. 150 reais eu acredito que eu teria dificuldade para vender na feira, mas eu tenho fé que 120 reais eu consiga vender e vender rapidamente, tá? E aí eu quero fazer ele no formato da flor girassol, quero fazer esse mega rosa em outras cores, mas eu preciso ver a aceitação, a demora que eu vou ter na saída dessa peça. Se vender rapidinho, logo eu vou estar tá confeccionando outra. Se demorar para ter saída, eu seguro um pouquinho a minha vontade de confeccionar, porque não adianta eu perder o meu tempo fazendo peças que eu não vou ter venda na feira, tá? Então é isso, gente. Esse é o meu vídeo de hoje, essa é a minha opinião sobre valores de venda, tá? Cada artesã sabe o preço que paga no seu material, cada artesã sabe o valor que vai colocar nas suas peças de venda, tá? E se tá tudo bem para você, pronto. É isso que importa, tá bom, gente? Beijos, fiquem todos com Deus aí e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!